Please, Mr. Lucas Ferraz. De ouro. Ouro? Adoro ouro. Naquele mesmo lugar, as ruínas. Você viu, não viu, Latifa? Eu não desgrudei dela. Eu não quero ser sacrificada. Filho, Michete. Yala. Somente por amor a gente põe a mão no fogo da paixão e deixa-se queimar. Somente por amor movemos terra e céus, rasgando sete véus. Saltamos no abismo sem olhar para trás, somente por amor. E a vida se...